E aí, gente? Belezinha! Sou a Rafa aqui do canal Brasílica, sou aqui com Orion e a Luna. Estamos todos aqui em cima do carro, as crianças, né, no caso. Mas enfim, estamos aqui na Dollar Tree, a lojinha de um dólar, que a gente adora, eu sempre venho aqui. E é absolutamente tudo por um dólar, uma doleta. Então eu vou comprar algumas coisas mesmo ali, fazer uma brincadeirinha com as crianças. Espero que vocês gostem, vou mostrar pra vocês tudo que ele vende aqui por um dólar nessa loja aqui nos Estados Unidos, tá bom? Então bora lá. Gente, acabamos de chegar aqui, ó. Essa daqui é a loja, a entrada. As crianças estão aqui na frente. O Orion tá um pouquinho longe de mim, então eu vou falar um negócio pra vocês. A brincadeira vai ser: eu vou dizer sim pra tudo que ele pedir. Então, tudo que ele quiser comprar, eu vou comprar. Ele me pediu pra fazer isso uma vez, eu falei não, mas hoje eu vou fazer. Então, gente, essa loja é enorme, ó. Como eu falei, absolutamente tudo que você encontra nessa loja é um dólar, tá vendo? Então eu vou mostrar pra vocês o que, que eles vendem. E vamos lá. Olha que legal, gente. É o que eles chamam de The Weekly Wow. Tipo, a peça da semana que a gente fala, uau, que legal isso. Então basicamente são painéis solar. Na verdade são luzes. Sabe aquelas luzinhas que você coloca assim no jardim? Então são luzinhas e elas são movidas a energia solar. Tá vendo? Tipo um mini painel solar. E aí você coloca lá no seu quintal e aí acende a luzinha. Legal, né? Eu nunca tinha visto isso assim na loja de um dólar, mas tá aqui. Então é um dólar cada. Muito barato, né? É a luzinha pro quintal, a base de energia solar. Muito legal. Esse daqui ainda é móvel, tá vendo? Vai em direções diferentes. Que é isso? Ai, menino, mentira! Ah, olha o que que eles têm! Eu não tinha visto. Eu ia falar do M&M, ó. Mas ó, M&M. Um dólar. Ei, meu pai. O M&M, gente, é um dólar. Tudo é um dólar. Esse aqui é o de chocolate e tem também o de amendoim. Um dólar, filho. Ah, vamos pegar, né? Yeah. Vamos pegar um pra cada. Um pra mim, um pro Orion. Um pra Luna. Um pra Luna. Ó, oh, tem isso aqui também que é fruit snacks. É muito gostosinho, as crianças americanas adoram. É tipo balinha, não é balinha, é uma gominha de mascar. Não é goma, não sei como explicar. Mas é tipo uma jujubinha, sabe? É, vem quatro pacotinhos. Isso aqui é caro. Então, até que tá bom. Mas enfim, ó, tem um monte de coisa aqui. Tem biscoitinho, tem esses pretzels. Tá vendo? A Luna quer mais. Já tem, Luna. Já tem. Ó, tem biscoitinhos. E que é isso, menino? Você quer esse, é? Não. Se quiser, pode pegar. Bora, bora. Ele tá bem tranquilo hoje. Que bom, né? Não vou à falência. Mas enfim, gente, ó, o que mais que tem aqui? Enfim, tem muitas. Tem muitos docinhos. Olha que gostoso. Esse daqui é um pacotinho de biscoito com chocolate e menta. Eu vou levar pra provar. Ah, esses negocinhos aqui. Eu lembro quando a gente tinha amigos americanos da igreja. Eles sempre levavam isso daqui, ó, pra gente provar. Traziam, né, dos Estados Unidos quando iam pro Brasil. É tipo um docinho azedo, sabe? Aquelas balinhas azedinhas assim. Tá um dólar também. Tudo é um dólar, né? Não preciso nem ficar falando mais. Mas absolutamente tudo que eu mostrar aqui é um dólar. Esses negocinhos aqui que é super gostoso, né? É muito, muito ruim pra sua saúde. Mas a gente ama, né? Então tem de cheddar, tem de bacon e tem o tradicional. Cadê o tradicional? Deve estar em algum lugar aqui. É. Mas enfim, gente, ó. Então tudo que é um. Vou levar umzinho, né? Pra gente poder provar. Então dá pra você comprar muita coisa. Por 10 dólares você compra 10 itens, entendeu? Luna tá fazendo alguma bagunça ali. Luna, o que você tá fazendo, Luna? Não pode, meu amor. Vamos ter que pagar agora. Vamos ter que comprar esse cookie aqui do Scooby-Doo, menina. Tá bom, vai. Tem que esperar pagar primeiro, Luna. Ah, olha que legal, gente. Essa parte aqui, olha, tá cheio de produtinhos, assim, ó, cestinha, sabe? Então eu vou levar algumas. É bom pra fazer organização, cestinha organizadora. Olha que legal isso aqui, pra fazer gelinho. Mas enfim, ó, cestas organizadoras, até pra organizar os brinquedos das crianças. O que que isso tá pegando, olha? É um kit pra caçar inseto. Eu mereço um negócio desse? Sim, pode levar, filho. Enfim, gente, essa parte aqui de cesta, eu vou levar um cestinho desse pra roupa suja, que a gente tá precisando. Vou levar da corzinha cinza mesmo. Vou levar uns três, na verdade.
Tá um dólar cada, né? Então, prontinho, ó, levei 4, então 4 dólares para 4 cestinhas. Muito barato, né, gente? Muito gostoso comprar aqui. A Luna aqui, já vi que abriu um pacotinho pra ela. Logicamente eu vou pagar, né? Mas abri pra ela poder ficar sentadinha aqui, senão ela vai ficar abrindo tudo. Gente, isso aqui é algo muito legal. Olha, que eu vi primeira vez quando eu vim aqui pros Estados Unidos há 9 anos atrás, né? Então eu achei isso incrível porque, ó, tem a esponjinha na ponta, né? Deve ter no Brasil, não sei. Eu acho que deve ter, né? E aqui você abre e coloca o detergente. É muito bacana, então o detergente sempre fica aqui, na hora de lavar é só molhar. E aí você lava assim a louça, sem nem precisar tocar na louça. Muito legal, né? Tem aí no Brasil? Acho que tem, né? Mas enfim, um dólar isso aqui. Eu não vou levar porque eu já tenho em casa, né? Mas, ó, tem escovinha pra lavar as coisas. Ah, isso aqui é legal, ó. Orion, vem ver o que eu achei. Vem ver, olha que legal. Isso aqui é pra fazer sorvete. Nossa, vem bastante. Eu lembro que eu comprei um que a gente tinha, que a gente quebrou, né? O nosso a gente usou tanto e acabou quebrando. Mas eu comprei lá em Portugal, acho que foi uns 5 dólares pra 3. 1 dólar pra 6. Olha isso. 5 dólares, não, 5 euros lá em Portugal. Muito legal, 1 dólar. A Luna tá aqui se acabando no Scooby-Doo, né, Luna? Olha isso, gente. Gatorade. É Gatorade mesmo, ó. Nossa, 1 dólar. Caramba. Eu acho que esse corredor aqui é tipo os mais incríveis, sabe? Os itens mais incríveis por 1 dólar, porque tá tudo aqui acumulado. Olha só, o pacotinho de pistache por 1 dólar, gente. Isso aqui nunca que é 1 dólar no mercado normal. Nem a Paula, lembra que comprei um desse aqui pra levar pra escola. Eu vou até levar uns dois, porque ele vai ter acampamento essa semana. E é bom pra ele levar como lanchinho. O que que é isso? Puzzle and another puzzle. Ah, um cubo mágico e um quebra-cabeça. Se aproveitando, hein, Orion? Sim, enfim, gente, olha o que eu achei que legal. Olha, uma... Até que tá grande, ó, quanto que tem? 100 gramas. Tem vários tipos diferentes de amendoim, amêndoas. Enfim, é, aqueles negócios lá de caju, que eu esqueci o nome. Várias, várias, vou deixar aqui. Pegar dois, né? Porque é legal pra ter, assim, pra um piquenique ou até pra lanchinho pra escola. 1 dólar, gente. Muito legal, né? O que mais que temos aqui nesse corredor específico? Tem esses negócios, olha. Esse é o sabor de bife. Deixa eu ver se tem um sabor de frango. Ah, aqui o de frango. Vou levar um só pra levar, né? Mas, ó, 1 dólarzinho. Vou ver quanto vai ser minha compra, né? Vai dar uns 30, 40 dólares, eu tô achando. Ó, isso aqui, gente, até que tá um preço bom, ó. É o suquinho de morango com uva. Eu vou levar pra provar, né? Vamos ver. Ó, aqui embaixo tem pêssego em calda, tem pera em calda, tem várias coisas enlatadas aqui. Agora vamos pros outros, né? Vamos dar uma olhadinha primeiro aqui, ó. Essa parte todinha aqui, ó, se chama Back to School, volta às aulas. Então, tudo isso aqui é material escolar pra volta às aulas, tá chegando agora em agosto. Então, vamos dar uma olhadinha aqui, ver o que eles têm de produtinhos de volta às aulas, né? Ó, já dá pra ver que eles têm aqui pacotinho de giz, ó. Ups! Tô desastrado, gente. Acho que eu ainda tô dormindo aqui. Mas ó, o pacotinho de giz, essa marca aqui, que é bem popular. É uma das melhores marcas, assim, pra lápis, giz, essas coisas. Então tem 24. Essas aqui são cores mais pastéisinhas, né? Tem fofo. Ó, tem livrinho pra colorir também. Com 48 páginas também, da mesma marca, ó. Ó o tanto de giz. Esse aqui são outras cores também, tipo corzinha unicórnio, sabe? Pastelzinho. Essas com glitter. Nossa, que legal. Vem 8, né? Mas tá bom, por 1 dólar. Muito bacana. E aqui, ó, desse lado... Ó, tem uns restinhos de comemoração de 4 de julho, né, que teve semana passada. Aqui tem caderno, olha que legal, pasta. Olha, eu tô precisando, tipo fichariozinho, né? Nossa, muito época de escola isso, que legal. Pasta pra guardar documento, várias coisas, ó. Isso aqui é tipo como se fosse um estojo. Esses são os estojos deles, gente. Engraçadinho, né? Bonitinho. Mas enfim, aqui ó, tem separador pra fichário. Tem caderninho, ó, por 1 dólar. Tá ótimo, né, ó. Pra fazer coisinha em casa, rascunho. Esse aqui é pequenininho, ó, que legal. Tudo isso aqui é caderno e pastas. Aqui eles não têm muita essa frescura de, sabe, ter que ser caderno caro, as crianças querem material super caro. Eles são bem simples, na verdade. Isso que eu gosto da cultura daqui dos Estados Unidos. Ó, tem até da Trolls. É bem simplesinho, sabe? Aqui, olha, tem papel pra você fazer artes. Mais estojinhos aqui. Bem legal, né? Tudo isso aqui é 1 dólar. Eu vou levar 2, na verdade, pra gente poder brincar. Deixa eu ver um bonito aqui. Esse verde tá bonitinho. Eu quero um de bolinha. Ah, não, esse aqui tá lindo. Pronto.
pegar esses dois, poder brincar com as crianças. Ok, de volta aqui na prateleira do Escola, né? Tudo isso aqui é cola, gente. Olha que legal. Cola líquida. É muito boa essa marca. Essa é a marca que, na verdade, a escola pede. Eu vou fazer um vídeo de volta às aulas, né? Comprando material escolar do Oreo. Ó, corretivo da Bic. Eu não entendo porque as coisas aqui na Bic é tão barato e no Brasil é tão caro. Eu pensava que era uma marca brasileira, mas acho que não, né? Isso aqui é pra poder fazer, pintar na lousa. Ah, mais cola. Cola bastão, ó. Tudo $1. Absolutamente tudo nessa loja é $1, gente. Não tem nada aqui que é mais de $1. Olha que legal isso aqui, ó. Ah, bacana. Olha isso aqui, a colinha roxa, ó. Que bonitinha. É, quando seca, ela fica clarinha. Bem legal, né? Mais giz, olha. Da mesma marca, 24. Muito bom. Olha os lápis. São esses lápis que a professora pede dessa marca aqui, ó. Eles mandam, né, a lista de material e tem que ser tudo na marca que eles querem pra todas as crianças ter do mesmo. Olha que fofo. Os lápis da Hello Kitty, gente. Gente, pra quem gosta das coisas de papelaria, fica louco nessa loja. Você quer brincar com o cubo mágico? Tem que pagar, filho. Gente, olha isso. Isso daqui tá dizendo apontador elétrico. Não sei se é, mas deve ser, porque tem. É um apontador elétrico. This is a pencil sharpener. Isn't that fun? Elétrico, legal, né? Eu acho que você bota a bateria e aí você põe o lapizinho aqui e ele vai apontar pra você elétrico. Muito legal, né? Vamos levar pra gente testar, filho? Yeah. Mas enfim, pega um, guarda bonitinho, tudo que tava. Escolhe uma cor, pega esse bonito mesmo. Olha que lindo essa corzinha azul bebê. Muito fofa, né? Enfim, vamos ver como que é esse apontador elétrico. Ó, tem isso aqui também, durex. Já no suporte, ó, já na caixinha, ó, pra você poder tirar o durex bem fácil. Post-it. Olha os post-its, ó. Tá me lembrando muito a época de escola, a época do meu trabalho. Era gostoso. Eu trabalhava lá na Petroquímica de São Paulo, quando eu tinha 15 anos. Era muito gostoso. Olha as canetas. Ai, que delícia. A borracha, ó. Enfim, gente, um monte de coisa legal aqui. Vou ficar mostrando tudo porque tem muita coisa. Olha, gente, o calendário, que bonitinho. Eu vou levar um pro Orion, porque ele sempre tá perdido, assim, nos dias, nos meses. E é legal pra poder ensinar. Deixa eu ver até quando que vai. E eu gosto que as agendas, as coisas assim, ó, eles já vêm já basicamente no mês que você tá. É isso mesmo, ó, setembro. Então já não tem mais julho. Já começou já em agosto, porque é quando começa o ano letivo, né, aqui na escola. Eu vou guardar e vou levar esse. Porque aí ele sabe exatamente assim o dia, né, o mês, já vai aprendendo. Vamos levar esse aqui, $1. Olha, gente, tem tesoura, ó. Duas tesouras num pacote, então $1 por duas tesouras. Tem essa aqui que deve ser uma qualidade melhor. Tem essa tesourona, olha o tamanho da tesoura. Grandona. Olha, tem calculadora, tem grampeador, kit de 3 réguas. Muito legal, né, filho? Ah, quer fazer? Ah, legal, né? Olha que bonitinho. 2 + 1 = 3, 3 + 2 = 5, 5 + 4 = 9, good job, X, Y, and Z, now I know my ABCs, next time won't you sing with me? Bonitinho, filho, cantando, meu amor. Gente, eu dei uma lida nisso aqui, é muito legal, ó. Porque basicamente você coloca o papel aqui, você pode imprimir, né, tem modelos online. A criança escreve aqui no plástico, com a caneta própria, que eu vou procurar aqui onde tá a caneta. E aí você continua usando, entendeu? Só limpa o plástico e não vai sujar o papel. Então é o que eles dizem de reutilizável, né, ó. Bem legal. Ó, estamos chegando agora em mais um corredor. Esse corredor aqui é de festas, olha. E de cartão, de parabéns. Enfim, olha o tanto de cartão, gente. Tudo aqui, ó, $1. Tudo. Esse aqui ainda é 2 por 1. Então você pega 2 cartões por $1. Porque esses aqui são mais simplesinho, ó. Mas ainda assim, olha que fofo. Muito bonitinho. Ah, você é um ano hoje. Lindo, né? Enfim, ó, todos os tipos diferentes de comemoração. E aqui tem a parte de festa. Então tem por cores, olha. Tem um papelzinho de mesa. Tem os talheres. Aqui embaixo tem pratinho, copinho, tudo por cor. Olha que fofo. Muito bem organizadinho, né? Então cada um é $1. Então isso aqui, por exemplo, é um. Vem 20 pratos de papel. Aqui vem 48.
um dólar. Olha que fofo essas decoraçõezinhas diferentes, ó, de Lego, dinossauro, olha que legal esses pratinhos. Vem 18 pratinhos de dinossauro, um dólar. Olha que fofo esse guardanapo de sereia, gente. Nossa, que coisa mais linda. 20 guardanapos. Aí tem o prato de decoração também, combinando. 18 pratinhos, sereia. Tem o chapéuzinho, muito lindo, né? Esse daqui também, ó, pra você colocar os doces por cima. Olha o convitinho, coisa mais linda. Você está convidado. Muito fofo, né? Olha que bonitinho. Um balão com rabo de sereia. Muito fofinho. Mas enfim, gente, aqui tem de tudo, olha. Isso daqui é de princesa. De tudo pra festa nesse corredor aqui. E ah, isso aqui é muito fofo. Olha essa sacola pra dar de presente. Colocar o presente dentro, né? Muito lindo. Normalmente essas coisas são caras, né? Olha, pra bebê. Muito fofo essa sacola de presente. Tudo um dólar, olha só. Esse daqui, que gracinha. Ai, que coisa mais fofa. Hello? Olha esse. Bem-vindo, pequenino. Lindo, né? Enfim, vamos pro próximo. E aqui ainda tem, olha, esses negocinhos pra colocar dentro da sacola. Pra encher a sacola, né? Papel de presente, lacinho, essas mini sacolinhas. Tem essas aqui mais simples. Esse é o meu presente, é o meu presente. Olha, tem máscara, tem aqui, gente. Olha essa máscara que mais fofa. Olha isso. Vou, prometo que tô acabando. Isso aqui é tanta coisa, eu quero mostrar tudo pra vocês. Essa daqui é a parte de bebês, pra te puxar de bebê, né? Olha que fofo. Muito bonitinho, olha só. Decoraçãozinha pra bebezinho. Olha que lindo. Não aguento, olha isso, gente. Pacotinho com 12, um dó. Também tem isso aqui, ó. Tudo muito fofo, né? Aqui é tudo, aqui mais um corredor de coisas de festa, ó. Bexiga, pacote com bexiga, com 15 bexigas. Aqui tem presentinho, sabe, pra colocar na sacolinha surpresa? Tem de tudo, balão com um número grande assim. Tem vela, velas desse tipo, velas de tanto tipo diferente de vela. Olha, aqui nesse corredor é tudo produtos de limpeza. Todos esses produtos de limpeza por um dólar. Olha, isso daqui é pra amaciante de roupa, detergente, pra lavar roupa. Um monte de coisa, gente. Olha só, isso aqui é pra máquina de lavar louça, né? Você coloca esse tabletzinho assim dentro da máquina que lava louça. E aí faz limpinho, né? Muito legal. Tem cloro, tem tudo, gente. Olha esse aqui, ó, que é uma marca bem cara, né? É o Mini. Bonitinho, por um dólarzinho. Isso aqui é o que eles usam, gente, na verdade, ó. É o que eu uso também, né? Que é o mais comum usar. Esse aqui, como já tá aberto, dá pra ver, ó, tá vendo? Na verdade, eu vou comprar um, porque aí eu já mostro pra vocês. Aproveitar e levar esse que tá aberto já, né? Mas, ó, é isso aqui que coloca dentro da máquina de lavar, de secar roupa. Coloca um paninho desse aqui, um papelzinho. Joga lá com as roupas molhadas, né? Dentro da secadora. E aí, pronto. Já fica com um cheirinho. Esse aqui é o amaciante, na verdade. Ele vem nesse papelzinho, tá vendo? Deve ter aí no Brasil, né? Não sei. Faz tanto tempo que eu não vou. Faz 5 anos que eu não vou no Brasil, gente. Olha que legal. Olha, cloro pra limpar a janela. Olha que legal. Desinfetante. Olha, esse desinfetante aqui é muito bom. É o pequenininho, ó. Mas é bem bom também por um dólar, né? Tá ótimo o preço, porque normalmente o grandão desse aqui é uns 5, 6 dólares. Enfim, tem de tudo, gente. Tudo, tudo, tudo que você pode imaginar de limpeza aqui, ó. Absolutamente tudo por um dólar. Isso aqui, né, é pra dar cheirinho do banheiro, enfim, muito legal. Chegamos aqui em mais um corredor de material escolar. Olha que legal, é isso que eu achei. Isso daqui é pra fazer subtração. Então vou levar pro meu filho pra ele praticar agora nas férias, né, pra já ficar craque. Olha que legal. Aí você coloca, né, 10 menos 7. Quanto sobrou? Muito bonitinho, né? Com as figurinhas. Olha só, gente. A qualidade ainda dá pra você tirar, ó. Tá vendo? Muito legal, né? Tem desse tipo também. Eu vou levar pra ele. Vou ver se eu acho de adição também. E aqui, olha, os mais rápidos. É pra fazer teste, olha. Test time. Você coloca quanto tempo a pessoa demorou pra fazer essa página. Quantos acertou. Olha isso, gente. Incrível, né? Vou levar esse aqui então, olha. Deixa eu ver se eu acho um de adição. Vamos ver. Acho que não. Ah, achei. Adição, ó. Ai, que legal. Adorei. Muito legal. Por isso que eu amo vir nessa loja, gente. Olha esses achados. Muito legal, né? Olha que bonitinho. Ainda tem desenho pra você fazer. Que fofura. Que capricho, né? Não é porque é um dólar que é mal qualidade, né? É tudo muito bom. 32 páginas desse livrinho aqui pra fazer exercícios de adição por um dólar. Vou levar também. Qual que você quer que eu... Ele pegou dois. Quer que eu escolha um? Pra ele poder levar. Muito fofo, né? Ele nem sabe, gente, como que é o jogo aqui. Mas ele tá todo cauteloso perguntando. Tem vários livros também, ó. Olha que legal. Tem livros grandes também, ó. Livros pra adulto. Muito legal, né? Olha só.
vários livros diferentes. E aqui tem livrinho pra criança, Ariel, ó, os estados americanos. Esse aqui que bonitinho, livrinho de capa dura pra bebezinho, que nem a Luna. Eu já comprei vários desse, a Luna tem esse aqui, que ela adora, da Cinderela. Muito fofo, né, gente? Olha, tá do Paw Patrol, da Nickelodeon. O que é isso aqui? Deixa eu ver. Ops, ó, do Paw Patrol. Frutas e verduras. É tipo um livrinho pra fazer atividade, né? Vou levar pro Orion. Fofo, né? Esse aqui, ó. É, e vai falando, né? Qual que é a série? Esse aqui é do preschool, que é tipo prézinho. Esse é pra prézinho. Deixa eu ver se tem mais um. Também é pra prézinho. É, todos aqui são pra prézinho. Olha, tem o livrinho da Frozen. Livrinho pra menininha. Vou levar isso aqui pra Luna. Muito fofo. Mais um livrinho pra coleção da Luna. Pra quem é amante de livros, ia amar esse lugar. Porque olha o tanto de livro que tem aqui, ó. Tantos livros diferentes. Não dá nem pra contar e mostrar tudo pra vocês. Isso aqui é tudo livro de adulto. Olha, tem vários diferentes. Muito bacana, né? Eu vou ver se eu acho um livro bom pra mim. Tem até a Bíblia. Vou ver se eu acho um livro bom pra eu ler. Eu gosto de ler romances ou até suspense. Na verdade, eu gosto muito de suspense pra ler, né? Olha que legal. Vou ver se eu acho um bom aqui pra mim. Toda essa parte aqui, olha, é, por exemplo, sudoku, caça-palavras, tipo joguinho, sabe? Isso daqui, ó, pra você fazer pinturinha, né? Até tem um lá em casa. Bem legal. Livrinhos pra você relaxar, livrinho de pintar pra relaxar, né? Enfim, tudo isso aqui pra criança, livrinhos pra estudar e brincar, praticar. Ó, a gente tem esse aqui também em casa. Mais livrinho pra criança ler, um monte de coisa, gente. Esse corredor aqui é tudo com artes. Ó, tem até carregador aqui também. Esse corredor aqui tem algumas roupas, alguns eletrônicos, algumas coisas meio nada a ver. Aqui, até lanterna, ó. Aqui tem produtos de beleza, então tem shampoo, tem condicionador, tem sabonete. Coisinha pra cabelo de menina, olha só. O tanto de brisilinha, xuxinha, olha isso. Vou até levar um preto pra poder amarrar o cabelinho do Orion. Ver se eu acho um preto bem simplesinho. Um pacotinho preto. Umas bem fininhas. Acho que não tem da preta. Mas tem tudo, ó. Tem até lacinho, faixa, pente. Enfim, olha ali os shampoos, condicionadores. Tudo um dólar, né? Sabonete líquido, enfim, lencinho, umedecido, tem de tudo, gente. Uma das coisas que eu amo aqui são os pacotinhos com adesivo. A Luna adora adesivo, ó, 96, vem 112. Vou levar dois desses, que eu tô precisando. Fazer um projeto com Orion, mas ó, tem até dos super-heróis. Mamãe já vem, olha que legal que mamãe comprou pra você. Yeah, olha, falando do trem. É, meu amor, olha aqui, ó. Toy Story. Olha que bonitinho esse conjuntinho de stickers, de adesivos. 96 adesivinhos, vem. Tem várias folhinhas ali. Olha. Quê? Praticar violão é... Tá, é doido, menino. Não, não, não. Esse aí não. Eu vou dizer sim pra tudo que ele pedir, então. Tudo que ele quiser comprar, eu vou comprar. Eu vou dizer sim pra tudo que ele pedir. Tá, é doido, menino. Não, não, não. Esse aí não. Olha que legal esse aqui dos incríveis. Tem 300 adesivos, 300 figurinhas. Legal, né? 250 do animaizinho. Ah, a Luna vai amar esse aqui. Essa é a parte de brinquedos, gente. Tem muitos brinquedos aqui. Isso aqui é legal porque, olha, são a pista. Então você compra esse aqui, pacotinho, que vem duas pistas. E aí você vai juntando e vai montando sua própria pista. O Orion comprou algumas pra gente poder levar pra casa. Tem, ó, soldadinho, tem dinossaurinho, animaizinhos, um monte de coisa aqui. E aqui tem os carrinhos da Hot Wheels, que também é um dólar. Tudo da Hot Wheels, ó. Olha que lindo. Muito legal, né? Tem um ônibus. As crianças adoram. Falei pro Orion pegar um carrinho pra ele poder montar. E ó, tem isso aqui, que é onde você aperta pra poder o carrinho correr na pista. E essa pista aqui tem a pontezinha. Muito legal, né? Então você vai comprando as pecinhas e você monta o seu próprio... Qual que você quer? Esse aqui? Tá. Prontinho. O legal dessa loja é porque você tem, por exemplo, 10 dólares, não tem muito. Você traz seu filho aqui, ele faz a festa, compra brinquedo, compra doce, compra material de escola. É muito legal, né? Olha, esse corredor aqui é tudo de comida e doce, salgadinhos e bolinhos e coisas gostosas. Esse corredor aqui é de comida, então tem de tudo, gente, ó. Tem molhos, tem azeitonas, ketchup, mostarda, tem macarrão. Tem feijão, olha tudo, né? Feijãozinho, feijão preto, feijão pinto, feijão, enfim, todo tipo de feijão. Macarrão, olha que legal. Isso aqui é uma delícia. Pesto pra fazer com macarrão. Vou levar um, porque é mais caro no mercado, na verdade. É uns 2 dólares isso aqui no mercado. Aqui tem mix de panqueca,
Tem o syrup, que é pra colocar em cima da panqueca. Olha o tanto de temperinho. Todos os tipos de tempero possível aqui. Cada um por $1. Deixa eu ver se eu acho que eu gosto mais. Aqui, ó. Lemon pepper. É de limão. Uma delícia. Vou levar isso aqui, ó, o potão, gente. Grandão. Era que minha mão é grande, hein? 132 gramas de tempero. Olha esse enorme. Nossa. É de alho e pimenta. Vou levar, porque é gostoso também. Tem massa de bolo, massa de brownie, ó. Negocinho de cupcake. Isso aqui é uma delícia, que é pra colocar em cima do bolo, né? Que as crianças fazem. Tem chocolate, tem de baunilha. Tem de, enfim, a gente tem de tudo de bolo aqui. Tem até os chocolatezinhos, as gotinhas de chocolate pra poder fazer cookies. Gostoso, gente. Tem até pão. Pãozinho de leite. Tem esse tipo aqui. Ah, esse aqui é uma delícia. Pão de hambúrguer. E aqui, gente, esse corredor é tudo de pratos e copos. Olha essas taças. Coisas mais fofas, né? Olha essa taça que bonita. Nossa, bonita mesmo, né? Olha esses copão. Copão bom, né? Muito legal. Eu acho que eu vou até levar um copo pra mim, pra poder, tipo, ser o meu copo, sabe? Porque aí não suja tanto os copos, né? Vou levar um desse, ó. Redondinho, olha que bonito. Mas eu acho que não, na verdade. Eu acho que vou levar um outro. Deixa eu ver aqui. Vou levar esses dois aqui. Gente, olha que legal essa parte aqui. Tudo de utensílios de cozinha. Esse tanto de faca, esses pratos. Olha, ralador, tesoura pra cortar alimento. Tem talheres, kit de talheres. Tem tábua pra cortar carne. Tem copinha de shot. Tem tudo. Olha só, espátula, concha. Bem bacana. Vou até comprar alguns outro dia, porque eu tô precisando. As minhas só quebradas. Mas enfim, deixa eu correr, né? Então esse aqui é o nosso carrinho, gente. Tá bem cheião. Deve ter sei lá, uns 40, 50 itens aqui. Então vai dar mais ou menos esse preço de 40, 50 dólares. Porque cada um é $1, né? Então vamos ver quanto vai dar a nossa comprinha. E na parte de refrigerantes, tem latona de coca. Enorme essa lata, ó. Uma lata de 470 ml. Tem Sprite, tem Fanta Laranja, Coca Diet. Olha, gente, deu 59 dólares. Bem legal, né? Gente, então vocês viram o preço, né? Deu 56 dólares de produto. Então eu comprei 56 itens diferentes, cada um por $1. Mais 2 dólares e pouquinho de imposto. Então o total deu 59 dólares e 37 centavos. Olha só, deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? Olha, gente, tudo $1, $1, $1. Todas as coisas, ó, o nome da loja. Tudo por $1, ó. Viu? Todos os itens por $1. E é aqui no final, né? O valor 59. Muito legal, né? Espero que tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostarem de acompanhar vídeos assim na Dollar Tree, me avisem que aí eu faço mais. Todo mês eles têm coleção nova de coisas diferentes. E eu posso mostrar pra vocês, tá bom? Então um beijo. As crianças estão ali comendo a Nutella deles. Que bagunça é essa, Luna? Tá comendo a Nutelinha, é gostoso, né? Vou comprar pra pegar a minha também, tô morrendo de vontade. Fala tchau, gente. Fala tchau. Corri pra casa, que a minha bebezinha ainda tá dormindo. Esse tempo inteiro ela tá dormindo. Eu dei mamar pra ela, coloquei ela pra dormir. Ela tá lá dormindo esse tempo inteiro, eu tô fora uma hora. Muito bom, né? Ter filho que dorme bem. Minha bebê Aurora, minha recém-nascidinha de um mês de vida, né? Pra quem tá assistindo esse vídeo agora, acabou de chegar no canal. Mas enfim, gente, beijo. Falando demais. Tchau.